Fazer uma trilha de chinelo não é muito bom, não. Ai. Tem uma vertente de água aqui, ó. Tá bueno este caminho, né? Tá. Ah. Uma aventura. É. Uma trilha. Só que de chinelo tá ruim, gente. Putz, é meio espirrando nas costas. Chegamos na praia. Pertinho. Olha que bonito aqui pra lá. Queria ver sim. Tá bonito agora, né? Nossa. Daqui pra lá é mais bonito ainda. Tirar uma